Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog. Esse domingo é aniversário da Cocada e hoje, que é dia das crianças, nós vamos levar ela no shopping. Moro em Londrina, para quem não sabe, tem o Catuaí de um lado, que é um shopping, e do outro tem a Pets, e nós vamos levar ela lá, porque faz muito, muito tempo que a gente não faz isso com ela. Nós somos pessoas caseiras, bastante caseiras, e com a Cocada não é diferente. Esse olho meu tá um pouco menor que esse, vocês conseguem ver? Porque ele tava inchado até agora, eu tô passando um gelinho, porque, gente, tem alguém aqui no meu pé, ó. Enquanto eu me arrumo, ela me acompanha, então ela está bem aqui, deitadinha, tá vendo? E ela tá linda, maravilhosa. Eu tava limpando o pelo aqui do bigode dela, e sempre que eu mexo, ó, tá saindo até água. Sempre que eu mexo com o pelo da Cocada, vai no meu olho, em algum dos dois, nunca nos dois, ou nesse ou nesse. E ó, por isso que esse tá menor que esse, mas já já. Eu sou alérgica, gente. É, sim, eu sou alérgica, mas é normal. Já tomei um banho, acabei de sair do banheiro. E vou passar uma maquiagem bem rapidinho aqui. E aí nós vamos levar ela lá, pra ela dar uma passeadinha e pra ela escolher um brinquedinho. Não, a Cocada não precisa de brinquedo, ela tem muito brinquedo. Mas, né, gente, a gente não deixa passar em branco. Nós só temos ela de filha por opção, então a gente mima mesmo. O marido que falou: olha, hoje vamos lá no pet shop pra ela passear, pra ela escolher alguma coisa, né? Falei: ah, tá bom. Ele vai acabar o serviço dele ali daqui a pouco e nós vamos. Então foi até mais ideia dele ir pra lá hoje. Esse ano não vai ter festa, tá, gente? Ano passado teve festa pra ela, esse ano não vai ter festa. Mas é claro que vai ter comemoração, só não vai ter festa, festa, entenderam? Porque é muito gasto, né, gente? É muito gasto também fazer festa. O povo pensa que não, mas é comida para todo mundo, chamar todo mundo, não é uma coisa que gasta muito. Então, eu não vou fazer não esse ano. Enfim, vou passar aqui uma massa corrida na minha cara bem rapidinho. Vou arrumar ela também. Vou filmar eu arrumando ela também para vocês verem. Eu demorei pra fazer minhas coisas porque eu fui fazer a tosa higiênica nela, gente. Desculpa tá olhando aqui, não aqui, é que eu tô olhando pro meu espelho, tá, gente? É, eu fui fazer a tosa higiênica nela, eu mesma tô fazendo, então eu demorei, sabe? Aí por isso também que meu, ó, já tá ficando mais normal, tá vendo? Mas ainda tá menor. Ó, tá vermelho dentro ainda. Normal. Mexeu com a Cocada na questão de pelo. Quando eu pego ela no colo, quando eu brinco com ela, não. Mas quando eu tô fazendo a tosa ou quando eu tô penteando o bigode, voa muito pelo. Aí pipoca meu olho. Enfim, vou passar uma massa corrida aqui na minha cara e já volto. Não, a Cocada tá praticamente dentro de mim, gente. Eu ainda não fui. Espera. Não, ela sabe que a gente vai sair. Porque ela tá vendo eu e o pai dela se arrumar. E ela sabe que a gente vai sair. Ela morre de medo de ficar sozinha. Mas eu não sei que medo é esse, gente. Porque a Cocada não fica sozinha. Ela não sabe o que é ficar sozinha. Entendeu? A gente não deixa ela sozinha. E ela tá com esse medo todo aí. Eu vou ter que passar uma máscara incolor, porque eu estou com o olho que não para de lacrimejar. Não para de lacrimejar. Ai, mas essa daqui ela não deixa os cílios tão grandão. Será que eu vou parecer um panda se eu passar outra? Eu não tenho a prova d'água que eu não gosto. Gente, que o cara tá. Ela vem na minha perna, ela encosta o narizinho dela na minha perna, tipo: mãe, eu tô aqui, tá? Você não vai sair sem eu, não, né? Molly, nós vamos sair por causa de você, meu bem. Como é que nós vamos deixar você? Eu não sei esse medo dela, eu não sei de onde veio, porque essa menina não fica sozinha. Se a gente tem que sair, a gente deixa ela na minha sogra. Ela nunca fica sozinha. Aqui mesmo nessa casa ela nunca ficou, gente. Nunca! Sabe o que é nunca? Nunca, nem 10 minutos sozinha. Ai, ah, eu não gostei da máscara. Eu vou passar só um pouquinho da outra, só um pouquinho. Será que eu vou me melecar toda? Meu Deus do céu. Olha, não para de lacrimejar, não tem como. Eu já selei aqui, gente, umas 1.000 vezes. E não para de lacrimejar. E vai ficar assim, até eu dormir e até o outro dia. Quando ataca, ataca mesmo. Isso acontece às vezes com roupa de cama. Às vezes eu falo para vocês aqui que eu troco a roupa de cama a cada 2 dias, o povo pensa que eu sou maluca ou que eu tô falando para fazer graça. Ai, vocês que pensam. É assim, ó, vai direto no olho. Estamos prontas, gente, ó, não deu tempo de filmar eu arrumando ela. Lá eu filmo mais um pouquinho. Estamos chegando, gente, ela não se aguenta, ela tá aqui que nem doida, olha isso. Olhando para tudo que é canto. Tá aberto?
ficar até as 22 mesmo hoje. Acabamos de chegar aqui. Olha isso. Ai, não fique em pé que você não pode. Já coloquei aqui nela a guia, né? E a... Olha, meu Deus do céu, você lembrou, meu amor. Já coloquei a guia e já coloquei a plaquinha aqui com o nome dela e com o meu telefone do outro lado, né, gente? Ela só sai com isso daqui. Porque é um perigo, né? Por mais que a gente não deixa sozinha, dá muito medo, né? Aí, ó. Olha a ansiedade dela. Ó, gente, aí ela vai dar aquela cheirada básica, né? Mas estamos aqui nos brinquedinhos. Que lindo tomatinho. Estamos aqui nos brinquedinhos, vamos deixar ela mais à vontade, né? Imagina, muito tempo sem cheirar nada de cachorro, ela vai ficar ali um tempão. A gente soltou ela porque não tem mais ninguém no corredor. Vem. Tá bem livre aqui hoje, ó. A cocada não se dá com outros cachorros, então se tivesse outros soltos aqui, ela não tava no chão, viu? Se você travar e puxar, ela vem. Devagar. Mole, ó o macaco. Credo, que coelho feio. Que horror. Nene. A Mole, olha o macaco. Tá meio feio esses macacos. Vem ver o brinquedo, meu amor. Aqui. O brinquedinho. Tá meio vazio, você não tá achando meio vazio? Tem um urso, ela gosta do pato feio. É, esse pato feio aí. Aí ela, deixa ela dar uma cansada. É, porque o povo faz xixi aí, né? Os cachorros fazem xixi, né? Mas deixa ela dar uma cansada, daqui a pouco ela vai acalmar. Buzinar o pato. Esse pato horroroso aqui, uma vez ela veio aqui. Nene, olha o pato. Uma vez ela veio aqui e ela ficou invocada com esse pato horroroso aqui. Eu não deixei ela levar, mas hoje ela não ligou muito não. Ela tá cheirando. Ela que fica travando. Nene, vem. Ah, tem um porquinho. Ah, os barulhinhos é tudo igual, né? Ele podia fazer barulhinho, tipo um roink roink, ia ser diferente pra ela. Nene! Olha o peixe! Que é isso aqui? Uma baleinha? Que bonitinha! Nene, olha! É que ela tá agitada. Oi, tudo bom? Sou de algum, você? Tá tudo meio igual, né? Os que ela já tem, meio... Tá vazio pra caramba. Eu não sei se foi hoje que aconteceu isso, por ser feriado e final do dia. Mas eu tô achando, gente, realmente vazio. Isso aqui ela nem pega, nem adianta a gente pegar. Não adianta a gente pegar mordedor que ela não pega. E as pelúcias, eu tô achando muito fraco de pelúcia. Olha aqui. Ai, que... É, mas ela não pega esses aí. Não adianta esses emborrachados. Olha que galinha feia, que é isso? Ai, os barulhos é tudo mesmo, só o pato faz barulho diferente. Olha, tudo esse, essa buzina igual. Peraí, é difícil. Ela não gostou hoje, não. Esse aqui é um bolo de aniversário, mas deixei meio feio também. Aí tem certeza que isso é um bolo? É um bolo com vela. Ó, é um pedaço de bolo com uma vela, mas é bem estranho, né? É, tá parecendo outra coisa. Ó o tomatinho. E o tomatinho? Ela não gostou do tomatinho? Deixa ela andar mais um pouquinho, amor. Gostou do tomate? Não, ela gostou. Tá coisa, né? Ela não gostou. O que você tá olhando? Cenoura? Olha o morango, amor! Que lindo morango! Essa buzina tá ruim. E o coelhinho? Esse, você gostou disso? Não. Cagou pro brinquedo.
Hein, você viu o morango? Não gostou do moranguinho? É aquele dele ali. Peraí, deixa eu guardar. Achei lindo o morango, mas é muito igual os dela. É que ela já tem tudo, é difícil achar pra ela. Qual? Esse? Esse ursinho? Que bonitinho. O Ted, amor, olha o Ted. É, que fofinho esse. Ela não tá muito de brinquedo hoje. Não sei se ela vai escolher hoje. Ela quer andar, amor. Gente, a gente achou aqui muito fraco de brinquedo hoje. Muito fraco mesmo. E aí o meu marido quer ir lá no shopping, ver se ele acha alguma coisa pra ela naquelas lojas de criança, de pelúcia, sabe? Tipo, como é que é o nome? Bumerangue, rap, essas coisas assim, sabe? Então a gente vai lá. Ela tem um problema vir no shopping hoje, porque hoje é dia das crianças. Então vai estar lotado de criança e a Cocada não gosta. Porque uma vez uma menininha... É verdade. Porque uma vez uma menininha puxou os pelos dela. Ela amava a criança, brincava, abanava o rabinho até esse dia. E amava o shopping, é. Aí esse dia a menininha puxou o pelo dela. Gente, a Cocada nunca mais foi a mesma com crianças. Então agora ela vê uma criança, ela late sem parar. Então não sei como vai ser isso. Quebramos a cara. As lojas estão fechadas. Eu acho que hoje foi só até as 8 mesmo. Na internet estava falando que ia ser até as 10. Ó, a gente queria vir aqui, sabe, para ver alguma coisa. Olha os ursão, que coisa mais linda. Amor, olha esse daqui. Olha esse aqui, que coisa linda. É o Stitch, não é? Tipo um Stitch roxo? É um coelho roxo. É um coelho? Olha o ursão aqui, ó. É bem baratinho esse, ó. Ela gostou. Ah lá, ela tá olhando. Aí, olha que pena. É bem baratinho, você viu? É, você viu o valor? 370 esse daqui, ó. Quebramos a cara mesmo. Tô aqui com ela, ó. A gente vai comer alguma coisa, depois a gente vai pra casa. Tem alguém com bastante sede. Eu tenho água aqui, vou dar pra ela já já. Olha lá. Por incrível que pareça, ela não fez escândalo. Segura, mamãe tá segurando. Tá no meu colinho aqui. Ela não fez escândalo, mas tinha cachorrinho lá na Praça Pet, né? Onde a gente pode ir. E aí eu precisei ficar de costas, porque se ela visse, aí ia ser escândalo, né, gente? Olha a linguinha. Olha o dentinho. Mamãe vai dar aguinha. Só vou esperar sair aqui do estacionamento, que faz muita curva. Eu vou derrubar a água. Mas olha lá. Apesar de não ter brinquedo, foi divertido, não foi? Olha, fofurinha, gente. Vê se eu aguento. É, meu amor. Vamos pra casa agora, tá bom? Pra você papar lá em casa. Que fofinha, gente. Olha isso, dormiu. Olha o olhinho, olha o olhinho. Ai, eu tô vendo você me filmar, mãe. Já tirei o laço dela, já tá com o coquezinho dela lá. E vamos pra casa agora. Ela sabe tudo, sabe até que eu tô falando com ela. E ela deita assim no meu braço aqui, ó. Dei água pra ela, bebeu muita água. Agora me molhou toda. Olha lá, agora vamos pra casa. Chegamos em casa, tem um bebezinho ali, olha lá, que tá com fominha, esse neném, tá com fominha. Pega pra mamãe, pega pra mamãe, pega, não consigo. Cadê o Caco, cadê? Tá pra mamãe. Pega o Caco pra mamãe. Me dá aqui, amor. Ele traz mamãe. Pega isso. Traz sua mãe. Aqui, mamãe. Cadê ele?
melancia. Vai! Ai, tô podre. Pega a melancia, mamãe, aqui esse tapete gelado aqui. Até eu vou deitar aqui em cima, ó. Nossa, gente, até eu cansei. Imagina ela, ela veio roncando no carro. Agora vai brincar um pouquinho pra poder comer, que o ritual dela é esse, ó. O tapetinho dela que a gente comprou. Mostro pra vocês no último vídeo de comprinha dela. Maria, você pegou a lencia. E pegou a lencia, mole. Nossa, ó, e não parou de lacrimejar, gente. Olha aqui, fez até... Nossa, ó, fez até casquinha aqui. Olha lá. Ai, tá do mesmo tamanho, meus olhos? Olha aí, vê se tá. Senão, ai, eu tô tão podre, gente, que eu deitei aqui nas coisas dela, que eu fiquei. Ela nem tá mais aqui, ela tá atrás do pai dela pra pegar alguma coisa pra comer. Ela não quer ração, ela quer um suborno, entenderam? Tá querendo um suborninho, mas ela já teve, então não vai comer mais não. Vai sim. Ah. E eu fiquei, nossa, eu fiquei decepcionada. As prateleiras vazias, não vou mais não. Já não ia, não vou mais não. Nós vamos procurar em outro lugar. A gente queria um urso, alguma coisa maior, sabe? Uma coisa diferente, porque ela tem... Aqui, mamãe, ó, papai deu, ó. Que? Que? Você ganhou um suborno, menina? Você ganhou um suborno? É? Aí agora essa safada vai pegar ração. Gente, esse tapete é tão gostoso. Ele tava em cima da cama, daí a cocada não tava na cama. Eu deitei em cima dele. Eu quase dormi de tão refrescante. Realmente é muito refrescante esse tapete aqui. É muito gostoso. Você deita, daí ele vai ficando geladinho, sabe? Ah, é uma delícia. Você divide com a mamãe o tapetinho? Você divide com a mamãe? E você divide? Vai beber água, você tá com sede? Vai beber gala? Tô feliz de falar. Eu tive um dia pra mim. Eu fui pra China, tomei caquinha, comi taquinha, dei um rolê, vi um monte de gente. Papai vai tomar só café, não vai comer bolacha. Ela tá querendo mais um suborno. Ela vai dar uma lambida aí nesse café, você vai ver. Correndo pra casa. Onde você vai? Papai vai ver TV. Você quer ver TV com o papai? Quer ir ver? Deita aí pra ela rolar na sua cara um pouquinho. Ah, não. Já levantou. Mas aqui tá gostoso, ó. Olha lá. Ai, que gostosa. Eu vou pegar essa lanchinha, eu vou pegar. Eu vou pegar. Eu vou pegar, peguei. Ai! Vai lá pegar. Olha lá. Ai, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. A gente tá devendo um brinquedo pra ela agora, mas a gente vai procurar em outro lugar e eu mostro pra vocês tudo certinho, tá bom? Vou deixar linkado aqui nos comentários os outros aniversários dela que eu filmei tudo pra vocês, tá bom? Um super beijo e tchau, tchau!